Fala pessoal, tomar cuidado na hora do diagnóstico na suspensão, porque você troca tudo, troca pivô, terminal, articulação, bucha de bandeja, nada resolve. Olha o problema aí, o defeito. Ó, coxinho estourado. E detalhe, viu? A porca não está afogada, aqui de fato é que o próprio coxinho está com defeito. Você troca tudo, nada resolve. E outra, viu? Tá instalado de forma incorreta ainda, os dois coxinhos. Pra quem não sabe, o coxinho tem lado, viu? Tem posição, tá certo? Valeu. Fala pessoal, tomar cuidado na hora do diagnóstico na suspensão, porque você troca tudo, troca pivô, terminal, articulação, bucha de bandeja, nada resolve. Olha o problema aí, o defeito. Ó, coxinho estourado. E detalhe, viu? A porca não está afogada, aqui de fato é que o próprio coxinho está com defeito. Você troca tudo, nada resolve. E outra, viu? Tá instalado de forma incorreta ainda, os dois coxinhos. Pra quem não sabe, o coxinho tem lado, viu? Tem posição, tá certo? Valeu.